Missão Espacial. Olá, pessoal! Aí! O que está havendo aqui? Foguete! Ah! Vocês estão fazendo um foguete! Por quê? O que foi, alienzinho? Ah! Você vai voltar para o seu planeta! Que maravilha! Parece que eles estão prontos para o lançamento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignição. Uau! Isso é emocionante! Professor Pato. Bem-vindos a mais uma lição com o Professor Pato. Preste atenção, classe. Hoje vamos falar sobre o espaço. Este é o Sol. O Sol. E esta é a Lua. A Lua. Planetas. Estes são planetas. E estrelas. Soninho, você sabe como isso se chama? Vocês podem dizer ao Soninho o que são? Estrelas! São estrelas! Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Maravilha! Agora todos aprendemos sobre o espaço. Lição aprovada pelo Professor Pato. Você conseguiu, Pocoyo! Você voou pelo espaço! Pare! Planeta! O que vocês acham? Isso é um planeta? Não! É o Sol! Isso mesmo! É o Sol. Você vai pilotar, Pato? Mas... não! Isso não é um planeta, Pato. Vocês podem dizer ao Pato que é isso? É a Lua! É a Lua! Isso mesmo. É a Lua. Veja, alienzinho. Esse é o seu planeta? Sim, você o encontrou. Houston, temos um problema. Agora é hora do Fred Mandou, aquele jogo maravilhoso onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou, correr! É isso, corram! Fred Mandou, rir! Vamos, vamos rir! Fred mandou dançar. Vamos dançar. Fred mandou. Acabou. Alguém está batendo a porta. Ah. São os pais do alienzinho. Ah, eu entendi. Era só uma brincadeira. Mas está na hora do alienzinho ir para casa.
Vamos nos despedir. Tchau. Adeus. Tchau. Parece que eles partiram em outra missão. Tchau, tchau. Tchau. Vamos cantar. 4. Viajando com o Pato. Olá, Pocoyo. Olá, Ellie. Oiê. Quem deve ser? Pato! Puxa vida! O Pato disse que vai viajar de avião e que esqueceu a mala dele. Pato disse que precisa muito da mala dele. Eu levo. Espero que eles cheguem a tempo. Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Ah, o que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez uma formiga que foi à praia. Ela pegou um avião e um navio e uma motocicleta. Mas quando chegou lá, sentiu saudade do amigo. Ai, estou tão sozinha. Então ela ligou para o amigo dela, o dinossauro. Então, o dinossauro pegou um avião e um navio e uma motocicleta. E quando chegou à praia, ele e a formiga se divertiram muito. Fim. Correr com uma mala é difícil, não é? Ótima ideia, Pocoyo. Ônibus! Vocês podem pegar um ônibus. Algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é isso? É um ônibus! Um ônibus! Isso mesmo! É um ônibus! Agora vocês podem chegar ao avião bem mais rápido. Ótima ideia, Ellie. Vocês podem pegar um trem. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Um trem! É um trem! É um trem. Cardápio de números. Um, dois, três, quatro!
9, 10! Ah, é hora de um bom almoço. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 3 sanduíches, muito bem. 3 sanduíches! Minha nossa. Bem, que tal 3 maçãs? 3 maçãs! 3 maçãs. Minha nossa, pobre pato. Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 3 corações. Isso mesmo. 3. Avião! Parece que o pato continua esperando pela mala dele. Ah, aqui está. Bem na hora. Óculos de sol? Oh, Ellie está zangada. Ela pegou um ônibus e um trem e correu até o avião para trazer seus óculos de sol? O pato disse para você não ficar zangada. Vejam, vocês também vão no avião. Viajar é divertido, mas viajar com os amigos é muito melhor. Vamos cantar! Viajar! Se você viajar de ônibus, se você viajar de trem, se você voar de avião, leve sempre a mala. Se você viajar de ônibus, se você viajar de trem, se você voar de avião, sempre leve sua mala. Hora de brincar. Olá, Pocoyo. Oh, yeah. O que você tem aí? Bloco. Estou vendo blocos. Muito divertido. E o que é isso? Quebra-cabeça. Um quebra-cabeça? Que legal! Bola! E uma bola! Parece que você está preparado para brincar! O show dos irmãos marcianos! Caixa de brinquedos. Caixa de brinquedos, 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 caixa de brinquedos. É uma caixa de brinquedos. Skate. Skate, skate, skate. Boneca. Boneca, boneca,
Olá, Pato! Você sabe com o que o pato está brincando? Bola! O pato está brincando com uma bola! Não! Acho que o Pocoyo quer jogar bola sozinho. Você sabe com o que a lagarta está brincando? Quebra-cabeça! Com o quebra-cabeça. Não! O Pocoyo quer brincar com o quebra-cabeça sozinho, lagarta. Vocês sabem com que brinquedo a Ellie está brincando? Com os blocos, blocos! Não! O Pocoyo quer brincar com os blocos, com a bola e com o quebra-cabeça. Finalmente você pode brincar sozinho. Está na hora do Fred Mandou, aquela brincadeira onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou caminhar. É isso aí. Caminhar é divertido. Fred mandou acenar. Vamos lá. Acene com as mãos. Fred mandou saltar. Muito bem. Fred mandou. Acabou. O que aconteceu, Pocoyo? Sinto muito. Você quer brincar com seus amigos agora? Desculpa. Será que vocês podem dizer aos nossos amigos o que o Pocoyo quer fazer? Brincar! Isso! O Pocoyo quer jogar bola com vocês. Às vezes é divertido brincar sozinho, mas brincar com os amigos também é divertido. Brincar! Vamos cantar! Com o quebra-cabeça! Pode com a bola! Pode com os blocos! Brinquedos. Pode brincar. Na caixa de brinquedos. Pode brincar. Vamos lá! Quebra-cabeça! Com a bola! Oh yeah! Pode brincar. Com o quebra-cabeça! Pode com os blocos! Pode com a bola! Pode hora de brincar! Pode hora de brincar! Pode hora de brincar! 1, 2, 3, 4! Vamos lá, Pocoyo! Vamos jogar tênis. Olá, Pato! Isso é uma raquete? E uma bola? O que você vai fazer com isso? Tênis! Que divertido! Hã?
Parece que a lagarta também quer jogar tênis. Ellie disse que você é pequeno demais para jogar tênis. E o vencedor é... o pato! Contos de fada do Pocoyó. Olá, Pocoyó! O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyó tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro que queria ir para as Olimpíadas. Então, a amiga dele, a formiga, o ajudou a treinar. E ele teve de correr. E nadar. E pedalar. O dinossauro ficou muito cansado. Mas a formiga disse que ele precisava continuar. Então ele correu. E nadou. E pedalou mais. E então... ele venceu. Fim. Ah, será que vocês podem me dizer o que a Ellie está segurando? Uma raquete! É, uma raquete. Fantástico. Vocês podem me dizer o que é aquilo? É uma bola! Bola! Cuidado, lagarta! O pato venceu de novo. Misturando figuras. Um triângulo. Triângulo. Um retângulo. Retângulo. Um oval. Oval. Triângulo, retângulo, oval. O que é isso, Pocoyó? Submarino! Ah, estou vendo. Você fez um submarino com triângulos, ovais e retângulos. Robô! Um robô. Vocês podem me dizer o nome dessas figuras? O que são estas? Triângulo! E estas? Retângulos! E estas? Ovais! São ovais! Maravilhoso! Triângulo, retângulo, oval. Que jogo emocionante! Quem fez isso? Lagarta? Vida. Veja só isso. A lagarta venceu! Acho que não é preciso ser grande para ser um vencedor. Um viva! Vamos cantar! Tênis, que jogo legal! Eu acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis, que jogo legal! Eu acerto a bola, eu marco um ponto, venha jogar comigo! Bola! Raquete!
tênis, que jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis é um jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto, porque eu adoro.